Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XV. Agora que terminamos de resgatar o nosso regalha das mãos imperiais, inclusive fomos salvos pelo Arden, diante do irmão da Lana Freya, que queria dar um pau nos quatro aqui. E caras, hoje nós vamos continuar, hoje o jogo abre o leque de novo para você explorar o mapa inteiro, agora que você tem o regalha na mão novamente. Nossa missão é voltar para Lestalon e falar com a Luna Freya, porém não o faremos agora. Nós vamos começar fazendo algumas sidequests e partindo para a missão principal, como a gente sempre tem feito. Então, antes de qualquer coisa, agradecendo a você pela sua presença. Muito obrigado por você que comparece aqui diariamente nos vídeos. Se você puder deixar o gostei, eu agradeço demais. É só baixar um pouquinho e clicar no gostei, caras. Bora bater pelo menos os 80 gosteis que eu sempre peço para vocês. É importante para você que assiste o canal que você deixe o gostei logo do início, para não esquecer, beleza? Combinado? Aproveita aí e comenta também o que você acha do jogo, o que você tem de dicas para mim, e aproveite, se não tiver nada para comentar, simplesmente coloca aí hashtag RPG Vida, que já ajuda no engajamento do canal. Se você quer ajudar o canal de alguma forma monetária, existe um membro do canal, que é uma... ainda você tem um retorno, que você aparece em todos os vídeos, seu nome estará aqui em todos os vídeos, sem contar que é o mais legal, que você pode decidir novas lives e séries que virão através de votações. Então é muito legal também essa parte. Outras formas de ajudar o canal, que eu sempre falo, caras, também tem aí o Valeu Demais, certo? Temos o Valeu Demais, que é o coraçãozinho abaixo do vídeo, e também temos o Tipa Aí, que é o Pix do canal, através aí do QR Code, é só apontar a câmera, você vai ser direcionado para o site, e ali você pode doar o que quiser para ajudar o canal. E a última coisa, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo à comunidade, quem gosta de um bom RPG, para quem curte uma boa história, bem-vinda também, né, se for... tanto homem como mulher, que eu sei que tem muita gente que gosta de RPGs. Então, bora começar. Vamos... pontos do mapa. Vamos começar vindo pra cá, ó. Quero vir pra cá primeiro, ó. Aqui. Vamos direto pra lá, usando o nosso automático. Temos algumas coisas pra resolver aqui também, então já vamos aproveitar e fazer tudo. No último episódio, a gente conseguiu o Ramu, né, caras? E as Espers desse jogo aqui, os Summons, são gigantes. Aqui chamados de Archeons. Aqui as Summons do jogo são chamados de Archeons. Que podem aparecer em batalhas longas. E é, de certa maneira, muito bom, né? E ajuda bastante. Eu tenho que dar um jeito de... refazer aí o meu contrato com os Chocobios. Muito útil. O Chocobo ajuda muito aqui no jogo, cara. Tem que cozinhar ali logo o negócio pra ganhar mais experiências. Ainda tô ali ainda sob efeito da midinha. Vamos seguindo pra cá. Vamos pegar a missão que tem aqui à disposição. Quem que tá oferecendo essa missão aqui é a menininha aqui. O que você quer? Você pode encontrar meus favoritos hunters. Você não poderia ter vindo em um melhor momento. Você precisa de algo? O que você precisa? E dessa vez, minha requesta é como provedor de comida, não info. Eu preciso de um ingrediente de Tenebrae. Tenebrae? É para uma nova confecção que estou adicionando ao nosso menu. Eu tinha planejado fazer isso há um tempo, em honra da sua casamento com a Lady Luna Freya. Mas com tudo que aconteceu, eu me segurei nisso. Eu vejo. The Luna Freya. Quite rare in Lucis, but I'm hopeful that you can track it down. Vagas de não sei o que. Eu não tenho essa missão. Eu já tenho isso aí. Fine dessert. Would be a shame. Que tu quer vagas de sobremesa, minha filha? Uhum. O que vocês acham disso aí? Coloca no comentário aí. Bota qualquer coisa no comentário, meus queridos. Aproveita aí, tira o sal da minha cara. Aproveita aí. Eu consegui aqui a missão dele, conseguir completar. Hey, fellas! Jeez, that went quicker than I expected. Bet those demons were no match for you, huh, Inspray? They put up a pretty good fight. Well, you're alive, so, as promised. That baby right there is unlike anything you've seen before. Drop by again sometime and let me know what you think. Ganhamos experiência? Já tira a primeira... 1400 experiência, meu amigo. É alguma coisa. Essa aqui é a alimentação que a gente tá usando. Bracelete de Heliodoro. Tem mais missão aqui. Yo, talk about impeccable timing.
I know what this means. So your majesty's a mind reader. Well, what am I thinking? You want more ore. Bingo. I think we got a real good thing going here. Realeza confiável. Vá para a área especificada. Now that's a meal. Deixa eu ver o que que é. Ele tem que vir por aqui que a gente consegue ver aqui melhor. Aonde? Contas imediatas. Se você ouvir uma voz misteriosa, vai investigar de onde ela vem. Talvez ela te guie até um novo emocionante encontro. Olha, aqui. Confronto com o Império. Conquista pelo estômago. Eu vou ter que atravessar aqui, não tem como não, cara. Realeza. É longe, eu até posso ir lá. Exorcismo no bosque. Aqui eu já consigo fazer essa missão. Durante a noite. Coisas do passado. Esse aqui são esse que é difícil. Tá? Nível 41 é difícil pra caramba pra nós. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou dar uma passadinha aqui. Aqui não tem o que fazer. Aqui o feijão que ele pediu. Melhorando o arbaleste. Quem sabe eu consigo fazer alguma coisa disso aqui. Atacada, paisagem, eu posso ir lá também. Chocobo, que legal essa missão aqui, eu poderia fazer, cara. É perto do Hammerhead. Tá, então o nosso próximo foco é ir pro Hammerhead. Vambora. Cara, é sempre bom ir completando as sidequests que tem no jogo, até pra gente ficar forte, cara. A gente precisa ficar poderoso no jogo, porque faz a diferença. Vou aproveitar e vou cozinhar de novo. Porque o nosso esquema ali já tá acabando. Thankfully, the prince is alive and well. And if the prince is willing to help out, then so am I. Vamos trocar de roupinha? Vamos botar nossa jaquetinha de novo. É, porque o tempo está agradável, não está quente nem nada. Guarda real com a jaquetinha. Bora. É um jogo muito bonito, né? E vocês disseram que ele teve muito problema durante a produção dele, né? Inclusive, vocês me confirmaram que quem produziu ele foi um dos responsáveis pelo Kingdom Hearts e realmente não tem como você não perceber isso, né? Porque, querendo ou não, a cada artista tem os seus... tem a sua arte e a gente consegue observar isso bem nos jogos, né? É como você olhar o jogo do Final Fantasy XII e não achar que ele tem semelhanças com o Final Fantasy Tactics ou com o nosso querido Vagrant Story, né? Então não tem como você não achar parecido, porque é o mesmo artista. Então ele acaba utilizando o mesmo tipo de arte. Assim como o estilo de batalha que temos aqui no Final Fantasy XV é muito parecido com o de Kingdom Hearts também. Claro que vocês vão dizer, mas Kingdom Hearts é muito melhor. Eu não tive experiência com Kingdom Hearts, entendeu? O único jogo de Kingdom Hearts que eu joguei foi o do PSP, que é aquele que tem três heróis lá. Por sinal, foi o único jogo assim que eu joguei com os três heróis, cara. É muito bom no PSP. PSP era um ótimo videogame. Vamos ver se eu posso fazer alguma coisa dele aqui. Nif make this time? Is there nothing you lot won't pick up? Anywho, show me the parts and I'll show you serious firepower. Mestre mecânico. Melhorando o poço gravitacional. Consiga um cilindro hidráulico para o Cid. Eu não sei, cara. Ó, entregar os bigodes de corpo. Ai. All right. Espere o Cid terminar a modificação. Entregar os dínamos para melhorar a biocida. Aí eu consegui alguns, ó. Tem mais coisa para entregar? Tá, eu tenho que esperar. Mas vamos falar com ela que eu posso ter alguma coisa para entregar. Será que eu tenho alguma coisa para entregar ela? Personalização. Eu posso fazer alguma coisa? What coat do you fancy? Eu não posso mudar, não sei porquê. Ah, eu não tenho os itens necessários. Verde lima. Não faz nada, não. Isso aí é besteira. Be seeing ya. Tá, eu acho que aqui eu não posso fazer mais nada mesmo, hein? Deixa eu ver aqui. Ah, o feijões. Vou entregar o feijões ali pro cara. É, tudo que for missão a gente vai fazer, cara. Eu poderia cozinhar, né? Tem algum... quero ganhar o máximo de...
Chega o máximo de experiência possível, cara. Até que tem um acampamento aqui perto. Sério que agora são 15 horas. Horário perfeito pra aparecer cactuares. Deixa eu ver aqui. Disseram que atrás do Hammerhead pode aparecer cactuars. Aonde, hein? Disseram exatamente nesse horário, 15 horas. Mas eu não vejo nenhum por aqui, hein? Nossa, ia ser muito legal ver um cactuar aqui, cara. Mas coloquem aí nos comentários aí em que momento que esse cactuar vai aparecer, esses vagabundos aí. Onde é que tem um acampamento aqui perto? Tem um lá. Aproveita aí, vamos lá no acampamento fazer... Nem precisa dormir, eu só preciso que ele cozinhe. Vamos só pra mim não perder, ganhar essa experiência extra aí, que é sempre bom. Vamos ali, de boinha. Nosso Chocobo está pulando bem mais. Beleza, vamos só cozinhar. Acampar, esperar até de manhã. Camping. Acampar. Mas o negócio é que eu vou acabar perdendo a experiência, né? Eu quero aqui aquele lá que é bom. Ah, eu não posso fazer, cara. Eu não tenho o que é necessário. Ah, que kit estresse, hein? Ah, cara. Olha, sanduíche de bife à milanesa da mecânica. Caramba! A 150. É, não foi muito bom essa. Nível 40, pelo menos. É alguma coisa. Então agora eu tô sem. Hey, this one's pretty good. Fotobomba imortal. Tudo bem. Trouble you a moment, Noct? Yeah? I could use your help in the morning. Me and mornings don't usually get along. Might if you help me make breakfast. Claro. Most important meal. Well then, tomorrow it is. Só isso? Será que acontece algum evento especial? Seu amigo convidou você para uma expedição. Junte-se a ele ao raiar do próximo dia para realizar uma tarefa especial. Você deve permanecer nos arredores do seu destino. Ah. The key is to let the pot simmer without ever letting it burn. How do I do that? A few stirs here and there should suffice. Mexa a comida com L enquanto conversa com o Ignis. Não deixe ela queimar. When's the last time you cooked anything? Too long ago to remember. Back when you were a part-time cook. Ai, Jesus. Sounds right. But even back then, I was pretty much just winging it. Quebrou meu controle aqui. What I'd call cooking, I imagine. Just what normal people would. Oh, let's see how things are stewing. Could use just a touch longer to thicken. If you don't mind stirring. Claro que eu me importo. Vai quebrar meu controle? Controle de PS5 é caro, meu filho. Not at all. If you don't mind telling me what this cooking class is all about. No. I was only hoping to have a fireside chat. See what's got you stewing. So you cooked up this little pretense. All these years. You never stopped worrying about me. My royal duty per His Majesty. Your hobby. Now then. Time for the taste test. Looks done to a turn. Excellent work. Taste for yourself. Sweet are the fruits of one's own labor. Not half bad. You must be eager to learn more of the culinary arts.
Actually, I'm eager to leave the cooking to you. My half-baked scheme up in smoke. Ah, os vagabundos, cara. How did you fancy returning to the stove? Can't complain. It's not so bad every once in a while. Just not first thing in the morning. No, no. The world at dawn is full of wonders. Yeah, can't wait to marvel at them all. Dawn tomorrow? I'll marvel at my own pace. É pra lá, rapaz. You were a big help. Yeah, I'm good like that. Right. Ganhou 20 de PA, meu amigo. Ah, tá lasqueira, valeu a pena. Tá, vamos lá, chamar o Chocobão. Deu muito certo a minha ideia aqui, mas tudo bem. Cadê meu Chocobio? Let's go. Eu não tenho os materiais pra fazer a parada lá. Tá triste. Bora. 6 horas da manhã, meu amigo. Aqui começa cedo mesmo. Vambora. Chocobinho é muito bom, muito útil nesse jogo. Nosso Chocobo está nível 7. Ah, tá com um pulo melhorado. Corrida melhorada. Vamos descer aqui. Bem. Conclui essa missão dele. Oh, good news. All my deliveries finally came in. That's great. Beans are healthy and nutritious. What's not to like? I guess I could eat them if I had to. You want to hear a tip from an old pro? Forget their beans. Pretend they're little meatballs. Little meatballs. I'll give it a try. I reckon y'all earned this reward. It'll make a fine meal. And be sure to kiss the cook for me. Mais uma missão concluída. Todo mundo ama feijão. 1500 experiência. Pimenta de Lady. Noz moscada de Hudag. E a bateria do controle está bug. Mais missão aí? Mais missão. Oh, good to see you, son. Hey. Y'all happen to be headed for Lestalem? At some point, I guess. Because it'd be mighty helpful if y'all could do some shopping. All right. Much obliged to you. Lestalem, então? Aí a gente faz tudo ao vivo, rapaz. Controle pra carregar ao vivo, tudo certo. Uma boa. Vamos pra Lestalem, então, agora, é? Certo, mas primeiro nós temos outra missão pra concluir. Cadê meu Chocobo? The man just assumes we'll do his errands for him. We're indebted. Vamos lá, missões. Vamos. Siga aquele Chocobio. É essa aqui nós vamos seguir. Não antes de falar com o veião aqui. Sabe, ele já concluiu alguma coisa. It's just shopping. No biggie. What could be easier? Let's get to it. Ah, y'all brace yourself for power. Nada pronto ainda. Lixo. Chamando o pobre do Cid de lixo, né? Eu sei que o Cid aparece em todos os Final Fantasy. Mas o porquê dele aparecer em todos os Final Fantasy, alguém sabe o motivo? Quem é essa pessoa? Porque as outras vezes que eu li, não dizia exatamente quem era esse Cid. Era alguém importante na produção dos jogos? Ou algum dos criadores da franquia Final Fantasy? Não sei, caras. Vamos lá ver o que tem pra lá. Seguindo aqui, 400 metros. Estamos bem perto. Isso aqui é aquela missão do Chocobo, tá? Inclusive, eu completando essa missão, vou lá comprar mais material pra poder fazer aquela receita da experiência. PA1, conforme eu... Olha lá. Aqui, estamos chegando onde tem que ir. Encontre o Chocobo ferido. Tá lá ele, já vi, tadinho. Thanks for the ride. Oh no. She's in a bad way. We've got our own tails to worry about first. I'm going all out. Just don't get Bora, rapaz. Hey, Pronto!
Stay on your feet. Sai fora, bicho. Sai fora. Ali balão nele. Aí, opening. Já era. O bicho tá seco ali. Homem. Experiência mais vale, né? E aí, Chocobinho? Hurry up and heal the chocobo. Usa poção, cura Chocobio. That's a good girl. She's better already. Oh. Talk about a weight off. Resolvido. Voltamos para o carro. Sempre bom deixar o carro num ponto e ele serve de viagem rápida. Isso é utilizar o tempo com inteligência. Epa, saíram pulando aí. Louco. Tá, pontos. Nós vamos ali para o estábulo de Chocobius. Ponta para cá. E foi. De maneira ligeira. A gente vai aprendendo o jogo fica muito mais easy, mais tranquilo de levar, né? Temos algumas missões aqui por perto também para estar resolvendo. Vou tentar começar a levar mais algumas missões que eu tenho em aberto aí. So what's next? Ask around a little. 10 horas da manhã. Já está chovendo. Vou ver mais uma missão aqui. Do lado errado. Vamos ali falar com o Whis. Não lembro se o do Final Fantasy VII também era o Whis. Looks like y'all got good news. You save her? Yeah, we got there just in time. Heck, I'm mighty grateful to y'all. It's usually bad news, and I was bracing myself for more. Sometimes I get to thinking maybe keeping chocobos ain't in accord with the laws of nature. But them fellas are just too darn adorable. Anyway, I'd like y'all to have this, by way of thanks. Concluído, é. 2.000 de experiência, meu amigo. Por essa besteirinha aí. Sementes de fruta de Val. Sementes de bagas de Ogmoro. Sementes de abacaxi. Sementes de limão de rã. Certo, será que ele tem mais missão aqui? Agora deu uma parada, hein? Vou ali ver o que, que eles têm aqui pra vender. Tem presunto, as paradas todas ali. Não, aqui ó, presunto, ó. E daí eu não consigo fazer o sanduíche lá. Sanduíche de presunto. Pode botar aí. Sempre bom ter bastante aqui. Um número bom aí. Dinheiro pra caramba, não tô preocupado com dinheiro. Contigo. É isso. E alguns aqui em estoque é sempre bom. Se eu fosse silvestre, deixar 7 aqui. Aqui deixar 7. Leite de ovelha. 30 aí, é baratinho. Unguar. E... caramba. Bastante coisa aqui, hein? Pop art, adesivo de chocobo, adesivo de mugo, adesivo de cactuar. Aí, acabou o dinheiro? Acabou o dinheiro, gastei tudo. Caramba, eu sou muito doido, gastei o dinheiro tudo aí, hein? Tá, deixa eu ver pra onde é que nós vamos agora. Concluímos mais uma missão. Ah, não sobrou dinheiro pra fazer a receita ali, cara. Eu tô aqui mesmo, cara. Tem alguma coisa boa pra me vender aqui? Rio, hein? Moeda rara. Mais simples isso aí. Já deve servir pra isso mesmo. Vamos falar aqui com o Whis e a gente consegue aquela comidinha lá das boas. E cadê? Quanto que custa? 1.100, baratinho. Esse é bom que aumenta a experiência, então esse a gente não deixa passar, não. Aí. Aí, ó. Mais experiência pra nós. Estamos nível 40 já.
Até que o fato de você ganhar nível apenas torcido no bosque nebuloso e você ganhar nível depois que você dorme realmente não é um grande problema, não. Não é um problema. Aqui vamos ao automático. Tem algum ponto de viagem rápida aqui? Define destino? Não, porque não aparece, cara. Então não é bom. Tem algum aqui que tenha viagem rápida? Aqui, tem viagem rápida pra cá. Aqui é uma boa. Vem pra cá, viagem rápida. Aproveita onde tiver viagem rápida, cara, que facilita grandemente o seu gameplay, tá? Sei que o jogo é muito bonito, mas... Certo. Vamos aproveitar para completar mais uma missão que tem aqui. Nós vamos fazer missões, vamos ver a paisagem perfeita. A gente tá bem perto. Então vamos chamar o Chocobo. Let's go. Vamos, Chocobo, e vamos. Ó. 1 quilômetro. Mas é ainda uma linha aqui. Tortuosa. Aqui foi onde eu encontrei aquele monstro tenebroso, não foi não? Não preciso pegar nada dessas coisas. Esse buraco aqui tinha uns inimigos que a gente derrotou algum tempo atrás. Quem tem ali, eu já peguei esses itens aí, vambora. Fotografe o lado norte do disco de Caldless. Aqueles bichos ali eu já matei um monte no último episódio, não vou fazer de novo não. Tem as girafonas lá, né? Girafona eu não matei. Elas passaram pela minha frente no último episódio. Será? Elas ficam passando de um lado pro outro na estrada. Temos que eliminar esses bichos, estão atrapalhando a vida das pessoas. Queria matá-los. Bora, tem misericórdia. Forte, hein? Bora, chifrudo. Tem uma arma que funcione melhor, porque essa aqui não... A faquinha funciona bem. Tá ali nele. Talvez uma magiazinha ia facilitar minha vida, né? Então, vamos tacar alguma magia neles. Que nevasca que eu... Pega. Vamos, Gladiolus. Gladiolus. Tem muito life. Tem um 46 ali que eu vi, hein? Pra usar essa arma. Ali. Oh, hi there, opening. I'm impressed. It's nothing. Tome. Vamos, Prompto, dá-lhe nele. Oh, hi there, opening. Come, come. Come. Anda com ele, pronto. Vambora. Come, foi pro saco. É o duro ali. Aí, ataque especialzinho. Ah!
Vamos, pronto. Oh, hi there. Perfuração, tome. Mais um pro saco. Vamos lá. Mais um gelinho aí pra vocês ficarem. Vulnerável, acertei bem, hein? Olha que eles estão tudo junto. Bora. Acabar com esse bicho, acabar com o outro lá também. Tiro na boca. Oh, hi there, opening. Olha nele. É. Deu mais trabalho do que eu imaginei. A gente acabou com as girafas, cara. Nós estamos muito mal. É noite. Não, tá só escuro mesmo. Bora. 68, fotografe o lado norte do disco de Kellis. Bora. Mas o acampamento é descoberto. Crocovilha. Thanks for the ride. Vou pegar o itemzinho aqui. Thanks, buddy. Crocovilha. Aí. Chocovilha. Isso aí, grandão. Vocês não são agressivos, então tá de boa. 160 metros, estamos chegando. Aí, vamos ver. 100 metros. É pra tirar foto só, né? Nossa, o que é isso? Tentou me atacar, levou, meu querido. Ah. O que foi? Excuse me, forgive me. R2. I'll back you up, Albert. I'm counting on it. Eu não entendi essa invocação aí. Precisa chamar. Besteira. Eu não entendi. Eu aperto R2 e não funciona. Alguma sugestão quanto a isso? Porque eu não entendo. Mega Lecture. E aqui temos o quê? O local para tirar a fotografia. Bora. Ready or not? Now let's get the next one. Fotografe o lado sul do disco de Kaulas. Eu acho que dá pra fazer sim. Pegar o chocobinho. Let's go. Oh, vai. É um pouco. Ah, é lá no lado do negócio de chocobo, cara. Tem que batalhar, não. Vamos meter o pé. Vamos descer aqui, ó. Retorna pro carro. Tchau, chocobinho. Retornamos pro carro e nos teleportamos lá pro local do chocobo, cara. Vamos economizar tempo. Certo. Agora a gente entra no carro. Automático. É, pontos do mapa. Vamos para a área dos chocobios. Isso aqui. Vem aqui no ladinho, ó. Fácil, fácil. Very easy. Quando feitiços. Por enquanto, tô achando de boa. We need to replenish our supply of curatives. Gotcha. Ficando noite, nós vamos atrás desse aí. Agora não tá aparecendo mais Iron Giant normal, tá? Tá aparecendo Iron Giant vermelho. Muito mais forte. Aí, ó. E era 1 quilômetro. Agora é 300 metros.
They've got chocobo races here. Your point being... We have to stay and watch. We have to continue our journey. Come on, just a little longer. Tem as corridas de chocobo, realmente. Vê como é que ele vai tirar essa foto de noite, mas tudo bem. Não é problema nosso, né? O importante é ele aceitar. Ele aceitando, tá de boa. Será que ele vai aceitar? Nada, vai ser legal até. Shoot all you want, but nothing will show up. How about we wait till it's light out? E aí, faz todo sentido? Claro que faz. Putz. Easy now. Imaginei que isso fosse acontecer, cara. Se eu vim pra cá, tem uma possibilidade de aparecer a missão ali, ó. Então vamos lá. Vamos ver se aparece. Um quilômetro, cara. Vamos lá pegar essa missão, então. Caramba. Tem que esperar até de amanhã amanhecer, cara. Flagelamentes. Flagelamentes. Esses caras aí são os Mindflyer. É clássico de RPG, né? Mindflyer, ele aparece em muitos jogos. É muito escuro, cara. Pra cá, estamos indo bem. Eu sei que o inimigo apareça, né? Porque eu já passei umas 500 vezes por ali e o inimigo não apareceu. Eu não sei se ele aparece pelo lado das cavernas. Olha lá. 600 metros. Aí, eu eliminando esses monstros aí, eu vou voltar ali pro Chocowiz. Era Chocobilly do Final Fantasy VII. É o vermelho? Let's go. É o vermelho, eu acho, cara. Ah, thanks, buddy. Ready for this? Ixi, ah, olha quem apareceu, rapaz, ó. Ah, é um Iron Giant normal. Não tem nada. É de nada. Aí, deu bom. É um Iron Giant de nada. Isso aí avacalhou, né? Achando que é esperto, né? Ah, pô, não me acerta nem a pau com essa espada aí. Dá-lhe nele, pô. Hi there, opening. Hora de apanhar, meu amigo. Ele tá emocionado ainda. E... tá ali. Olha lá, pronto. Hi there, opening. Deixa mais uma daquela aranhona ali que já vai levar também. Apareceu mais, hein? Aê, boa. É um exército de aranha? Era, chega. Boa, mas é uma especial aí. Um monte, cara. Olha esse bicho aí de uma vez. Nossa, cheio, cara. Não sei o que apareceu aí, mas tem um bicho muito grande aí. Apareceu mais um gigante de ferro, velho. Dá-lhe nele.
Meu, tá lutado aqui. Espera aí. Ah, pronto. Tá atrasando aí. Dale, Gladio. Tá meio petrificado ele, hein? Tarântula. Ai, tarântula. Vai. Não para de vir bicho, cara. Mais um Iron Giant. Meu amigo. Eu acho que não vai parar de vir nunca, cara. Oh, hi there, opening. Caramba, é muita galera aqui, cara. De novo. Tô vendo mais nada. Tô batendo. Tá ali de novo. Eu não fugi de batalha, meu. Não vou fugir dessa batalha, não. Esse bando de fraco aí. Pra lá. Volta. Tamo eliminando. Devagarzinho tá sumindo. Homem. Vai pra lá pra cima. Talvez esse cara morrer agora, né? Pode ser mais um Iron Giant, tô vendo. Foi mais um. Mais um aí. Cara, não tá parecendo, não tá parando de... Nessa hora que podia aparecer o Amu, né? Cara, eles vão passar a noite inteira batalhando aqui pro jeito. Caramba, cara, que batalha. Seria bom se essa batalha acabasse, né? Caramba, quanta experiência eu vou ganhar aqui. Caramba, não para de aparecer, cara. Vou ter que sair daqui. Ele tá preso ali. Vai, meu filho, vai. Caramba, cara. Cara, será que essa batalha não acaba nunca? Acabou. Acredito. Nossa.
Nossa, cara, que é isso? Essa batalha foi imensa, cara. Mas demos jeito. Easy now. Não arregamos não, cara. Fomos até o fim. Era muito bicho ali, cara. Vamos ver se eles vão estar lá ainda. Não sei se tem horário para eles aparecer. Ah, eu não vou perder de novo tempo com esses bichos. Como aquele tempo todo, aquela hora ali, não. De novo, não. Aê. O bobinho tá pulador pra caramba. É pra aparecer aqui. Os bichos não estão aparecendo, cara. Thanks for the ride. Eles estão embaixo. Ah, oh, thanks, buddy. Eles estão por baixo, não é possível, cara. Não aparece? Apareceu. Olha lá, né? Triste de vencer, cara. São três, né, cara? Tá ali nele. Tá ali. Oh, hi there, opening. Tá ali. Watch out! Vê que tem três aí junto. Fracos a espadão. E eles estão fracos, né, cara? Come. Aí, vencido. Boa, meus queridos. Perfect. Mas a gente passou muito tempo naquela batalha, meu amigo. Tá, vamos retornar ao carro. Completamos mais uma missão. Muito bom. Certíssimo. Vamos aqui, vamos resolver a missão ali. Ganhar uma experiênciazinha, ganhar um dinheiro. E... bora. Passada concluída. 3 mil de dinheiro. Tava sem dinheiro mesmo, tava precisando. O que você tem mais aí pra nós? Mais alguma caçada aí? Só uma tarefa muito berremotiana. Não é pra agora. Tá, o certo é a gente dormir. O certo é dormir. Aí eu vou perder a minha lanchinho, mas fazer o quê? Vai ficar de dia. I'm all sticky and gross. Bora. Aí a gente dorme. Vou ganhar uma experiênciazinha extra. Será que chega a nível 41? Chega, né? 42, meus amigos. Tem alguma... stylish as always. É, na... olha ali. Uma foto legal. Nenhuma que eu queira ficar. Ah, ele avisa? Muito bom, né? Pra isso que serve a tecnologia, né? Certo, mas a nossa missão agora que a gente vai... a paisagem perfeita. Vamos lá que o gordito pediu pra gente. Machocobo. Let's go. E vambora. Cara, não tem como. Eu digo que vou fazer só algumas missões e eu me envolvo demais, cara. Eu acaba ficando só aquela batalha ali. Eu fiquei quanto tempo? Chocobo Racing. Depois eu vou ver isso aí. Em um outro vídeo, tá?
Quem sabe no próximo vídeo a gente vê isso, porque assim já foram 50 minutos de gravação e eu não consegui ir pra missão principal, cara, porque eu fiquei perdido aqui fazendo coisas extras. Carambas. Agora vai, hein? Tem que ir, né? Pode sair. O Chocobo vai atrapalhar aqui, não vai não? Thanks, buddy. Sabia que ia atrapalhar esse Chocobo aqui. Agora vai. Tira a foto aí, meu filho. Let me get this shot. Let's head back. Beleza. Resolvido o problema. Só porque eu tenho preguiça. Retornamos pro carro. Agora nós vamos seguir a história. Cara, muita coisa pra fazer, hein? Puladinha deles aí. Pontos no mapa. Vamos pra Lestalon. Pode ir pra Lestalon. Everything in order. Yep. Concluir as nossas missões. Não, peraí. Por que, que não foi automático? Safe and sound. No mistake in the smell of chocobos. Iria automático pra lá, como assim? Faz de missão. Agora vai. Como assim? Não, não tô afim de apreciar a paisagem assim, não. Não tô com tempo tanto extra assim. Continuando aqui, caras. Concluí a missão do Gordo de Tudo agora, das fotos. E depois a gente vai um pouco, quase nada, para a parte de história. O Gordito. So, how'd it go? Did you get any good shots? Does this work for you? Ah, not bad, not bad. You got talent, that's for sure. My readers are gonna dig this. What raiders? Look, I'm in the print business, okay? Maybe you've heard of my company. Meteor Publishing? Nope. Can't say I have. Not once. Well, you have now, so don't you forget it. Here's your pay. If you get stuck for cash again, drop on by. Maybe I'll have another job for you. The name's Viv, by the way. I'll be seeing you around. Concluída. Mil só, milzinho de experiência. Não foi uma missão tão difícil também, né? O dinheirinho valeu a pena. Mas missão aí. You kids got a minute? I got a profitable proposition for you. Another job, to be precise. More photos, right? Correcto mundo. On the first guess, too. I need shots of Angel God. Ever seen it? The funny-looking island off the coast of Galden. Yeah, I know it. Figures you would. Famous place, home of legends and all that. Anyway, I need a good picture of it. Take a few shots. Make it look impressive. I'll let you decide where to shoot from. Bom gosto pra eles. Vá para o cais de Galden. Isso aí é fácil. Mas não vamos fazer isso aí agora, não. Tem alguma outra missão que eu possa resolver aqui? Tem aquela lá que eu não vou lá agora. Tem essa aqui. Não, não. Uma atacada, não. Aqui tem só... Caldas, por gentileza. Eu já posso devolver pra ele. Então eu já vou ali entregar. E aí a gente segue um pouco a história pra ver o que, que vai dar. Provavelmente, o que, que eles vão fazer no último episódio? É, temos que ver qual vai ser o novo percurso, né? Porque agora eles conseguiram o Ramu. E resgataram o Regalia. Eu passo aqui por esse cantinho, né? Beleza, aí sim. E pra cá resolver a missão daqui. Ou é missão nova? Não, é pra resolver a missão. Pegar ele pra ele lá. Beleza, o desenrolar da história 5. Mais 2.000 de experiência. Tem mais missão? Oh, hey, it's you. Hey,
Got another favor to ask whenever you can manage. Thanks in advance. Ferrões por obsequio. Mate Safircaldas. Não tem mais nada, vamos seguir pra história agora, caras. Agora eu acho que é bom a gente seguir pra história. Provavelmente tem algumas caçadas aqui, eu já vou pegar essas caçadas. Já fica com essas caçadas pegas. Vamos ver se ele tem caçada, na verdade, né? Ah. Nossa, tem muito, cara. Durante a noite, o tempo todo. Muita side quest pra mim fazer, hein? Uns mosquitão. Enquanto eu estiver passeando aí, eu posso pegar essas missões. Pescoços das planícies. Ah, esses bichinhos aí. São chatinhos de matar esses bichos, cara. Névoa fresca de Kaletine. Um item sem... Aqui eles voltam da montanha. 4.890, cara, bastante dinheiro. Sapão. O Hélio Sapo Venenoso de Venar. E o mal não passará. E são os jacarezinhos. Muita missão aqui, hein? Eu já concluí. Não, cai fora. Vou ter bastante missãozinha pra fazer depois. Confrontando o Império. Tem contatos imediatos de grau terra. Inclusive, vira a voz misteriosa. Vai investigar de onde ela vem, cara. Vamos continuar aqui pela história. Mas a vontade era de continuar fazendo outras coisas. Aqui provavelmente vai me dar um norte da onde a gente tem que ir. Tem uma missãozinha ali. Ah, eu tô aqui, cara. Pega a missão. Apareceu aqui, pega. Apareceu a missãozinha aqui, já pega já. Welcome. I don't see it here. If it's not on the shelf, you're out of luck. It's gonna be a while before we get any new stock in. The whole last delivery fell off the guy's truck. We'd go and pick it up, but that area is too dangerous. I can't say when the next shipment will come in. No. That is, unless you're willing to go and fetch the shipment for us. Yeah. I think we can handle it. Aí, o melhor de Lestalon. Encontre a remessa abandonada. Certo, vambora. Tem duas missões aqui? Hey there. You boys still hunting up a storm? Say, if you have time, there's more harvesting that wants doing. Head over to the farm if you're up for it. Louco por cebolas. Colha uma cebola gigante. Certo, agora vamos para a missão principal, por favor. Certo. Vamos lá ver o que vai acontecer. Provavelmente eles vão dormir. Nox está com 2.394 de life. Vamos vindo para quê? Entrando aqui o recinto e vamos ver o que vai acontecer. What's wrong? I let you down. I never made it to Kaim. The Empire came while you were gone. None of us said a word about Noct. They just showed up and then... Poor Jared. What do you mean? What happened to Jared? There was nothing we could do! It's not right. We should have been here. I couldn't stop them. But I won't let the Empire get away with it. They'll pay for what they've done. I promise. I believe in you, Prince Noctis.
I'm taking Talcott. And we're going to Kayim. We can't just stay here and do nothing. I understand. Oh, fim do capítulo. Eu agora fiquei meio preocupado de se vai continuar aparecendo aquela missão roxa lá. Vai dar ruim, cara. Despertar. O farol de Caen, ao sul de Klein, existe um porto subterrâneo. Ele há muito servia aos reis de luz, e mesmo agora há um barco que pertencia ao rei Regis, ancorado lá. Seguindo os passos do seu pai, Noctis segue para o barco. Capítulo 6. Muitos dias depois. I can't let her go it alone after everything that went down. It'll be a squeeze in the car, but just for a while. Shall we then? Yeah, I don't want to. Cara, eu tô preocupado daquela missão ter sumido, cara. Todas as missões sumiram, na verdade. Não. You're fixing up the boat as we. Cara, eu tenho que fazer essa missão aqui, hein? To thank them. Actually, Jared's the one we ought to thank. Yeah. He really thought of everything. Deixa eu ver se eu vou ser obrigado a levar ela. Vambora, vamos ali ver. Não sei se vai ser obrigado a levar ela. Vamos descobrir. Cadê o regalha, meu Deus do céu? Regalha tá no... Ah, preguicite. Não, vamos andando, cara. Deixa eu ser preguiçoso, cara. Aqui no lado. Deixa eu ser preguiçoso, pô. Pô, acho que elas estão ali esperando. Elas vão junto, cara. Estão lá esperando, falei? Eu vou ter que seguir a missão. Pelo menos a missão não sumiu, então. Filled her up for ya. Thanks. Ready to roll? Seja isso que deseja contar, não. Use a bomba para abastecer. Regalha. Fica aí, minha filha. No mapa. Tem algum ponto que eu consiga me teleportar para cá? Sim. Deixa ela aí, cara. Depois eu volto. Tem um monte de coisa para fazer. Vamos fazer outras coisas mais interessantes aqui. Deixa ela. O protetorado do acordo. Olha que coisa linda essa imagem, cara. Pensa que isso tudo é desenhado, cara. Here we are. We made it. Tá. Cadê ela? Ela não veio junto, né? Beleza. E contatos imediatos. Vamos chamar o Chocobio.
Tá a 303,62 quilômetros ainda, cara. Tá longe. Consegui por aqui por dentro. O que isso vai dar, cara? Nossa, mas é muito, muito longe, cara. Tem que ter um ponto mais perto. Não, não, vim pro lugar errado. Muito errado. Thanks for the ride. Ah, thanks, buddy. Vim pro ponto muito fora do lugar, cara. Então, tem que ter um ponto aqui perto, cara. Mais perto é aqui, ó. Eu vou ter que ir de carro pra lá. Não tem jeito, eu vou ter que ir de carro. É mais rápido. Mas eu acho que vai valer a pena, cara. É alguma coisa secreta, a gente aproveita. Eu acho que mesmo assim vai estar longe pra caramba. A quantos metros? A 2,8 quilômetros. Tem que ir no carrito. Vambora. Mas dessa vez a gente vai usar a mágica da edição. Beleza? Porque a gente já passou por aqui, então não tem porquê a gente... Olha lá. Você tá andando de carro e do nada você vê um Siri gigante capaz de te engolir inteiro. Tranquilo, né? Mas como a gente já passou por isso aqui, então eu simplesmente vou fazer a mágica da edição. A gente volta quando a gente chegar lá. Beleza, estamos chegando no lugar aqui. Aqui dá para entrar de carro. Da outra vez eu nem tentei, né? Aí, que beleza. Vamos indo para lá agora. Muito bom. Outra vez eu vim de Chocobo. O carro é mais rápido. Por enquanto, né? Não sei se o Chocobo vai ganhar algum boost. Vou ter que estacionar aqui. Everybody out. Aí, beleza. Matagal. Até para ir de a pé agora. Embora. 221, 220. Aí, cada vez mais perto. Abrigo de Teguei. Teguei. Eita, tô fora desse aí. Esse aí eu não vou, não. Não vou nesse acampamento, não, meu querido. Tô fora. Vamos indo lá pra lá, ver o que que tem. Que segredos me aguardam aqui, hein? Com essa musiquinha aí. Tenebrate. Por baixo. Será que tem aqui, cara? Que isso, cara? Que isso? Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu dei uma olhadinha nisso aqui. Não entendi nada. Queria que vocês botassem nos comentários se vale a pena fazer essa missão ou não. Aí eu iniciei, mas vi que ia demorar muito e não valia a pena, caras. Então, a gente vai terminar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu aí, deixa o gostinho pra apoiar. Aproveita aí e deixa o seu comentário aí. O que que missão é essa aqui e se vale a pena fazer, beleza, caras? Esqueça aí, se puder se tornar um membro, ajuda demais. Vou ficando por aqui. Valeu e até o próximo episódio de Final Fantasy XV. Valeu, caras. Até o próximo vídeo.